Mother Bilby brought her youngest daughter into the world when the rain first started. They believed that babies born during summer rains would bring good luck. However, this was no ordinary summer rain. In fact, it was only the beginning of the biggest hurricane these lands had ever seen. The rain pouring from the heavens caused a terrible flood, forcing animals in the woods to run. Only those who could not, or too stubborn to leave, remained. The Bilby family remained as well, because a long journey would be very dangerous for a newborn. All they could do was to barricade against the flood in their underground home. Despite all their efforts, the flood got in and dragged them away. The children grabbed onto the remains of the barricade. By a twist of fate, their way was blocked by a tree felled by lightning, saving the children but separating them from their mother. While the struggling mother felt a small amount of relief in the knowledge of her children's relative safety, she was dragged under the ground by the deadly flood. E aí, galerinha, aqui fala que eu controlei o Rito, queria fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Inclusive, trazer esse jogo que me parece interessante. Tudo que não for HD, tudo no alto. E tá legendado em português. É meu primeiro contato com o jogo, então vamos lá. Tá, o que, que a gente faz? Por enquanto, a gente pula, né? Faz outra coisa? Não, por enquanto só pula. Parece que a mamãe... Essa mamãe rato aí, né? Andar devagar. Puxar, né? Pulou mesmo, hein? Esse é um jogo que tem quebra-cabeças, tá, galerinha? Então... Beleza. Nossa, eu tenho que trazer. Ah, já entendi. Entendi. Parece que eu vou ter que trazer essa pedra pra cá, né? Beleza.
on her way, kids. Hold on. Finally, I'm going home. But... É. Acho que descer, né? Esse aqui não dá pra você empurrar, né? Será que você não vai pular isso aqui? Meu amigo, mas é muito pouquinho. Então a gente é a mamãe, né? Ai, ah, tinha alguma coisa lá em cima, deixa eu bizarro. Tem alguma coisa aqui. Tá, isso aqui a gente tem inventário? Não, não tem inventário, não tem barra de sangue. Recuperar seus filhotes, né? Acho que era três, né? Que tinha. Jogos que são de quebra-cabeça, galerinha, e tem puzzles, a gente tem que ter paciência. Não vai subir, né? E jogos assim de quebra-cabeça costuma ser bem difícil. Tá, vou ter que raciocinar aqui que... Mas por enquanto tá de boa. É, a gente vai entender a história à medida que a gente vai jogando e o jogo vai contando um pouco mais do que vai acontecendo. É, jogos que são sensíveis à água é foda. Home?
Tá, aqui eu já entendi. Tem que chegar lá antes dela. Vai ter que subir mais? Aí, eu não vi nada. Só pra ficar mais difícil, né? Wait, stop. Where are you waiting for me? Uma escalada aqui. Valeu. Nossa, que 2 horas pra subir um negocinho ali. Ah, sacanagem. Agora já começou a ficar mais difícil, né? É, a gente também não mexe com a câmera, então... Ah, tem que andar devagar nesse negócio. Tem que andar igual lesmo. Eu não lembrava desse negócio. Foda que a gente voltou muito longe, né? Bem lá no início. Nossa, tem hora que ela do nada, ela demora muito subir. É, tem que ter muita paciência. Muita paciência, galerinha. Ah, que isso? Sobe. Nossa, cheio de obstáculo no negócio. Waiting for me. Hey, I'm talking to you.
Nossa, eu nem vi que troço no chão. Ah, pegamos o livro, não sei para que é. Só faltou esse chão cair aqui e me ferrar, né? Ah, você não vai mais que isso não. Thank you so much. Next time I will definitely visit you with my children. What is this lock doing here? Ixi. Vai ter treta nesse lugar, hein? Já saquei. Peraí. Então o negócio era pra cá, né? Dá pra puxar isso aqui de novo, não? Sacanagem. Deixa eu ver se eu consegui puxar isso aqui de novo. É. O jeito é morrer. Agora ferrou. Tá, tem como voltar aqui? Deixa eu ver. Recomeçar. Tá, então, aqui tem a opção de recomeçar o quebra-cabeças. E agora? Não vai, né?
Não vem pra trás. É um jogo, galerinha, que não vai agradar todo mundo. Mas eu achei o gráfico bonito e resolvi trazer pra a gente poder conhecer um pouquinho, ver como é que ele é, ver qual que é a pegada dele, né? Beleza. E acho que é isso aí. Tá, pega aquela. Eu quero pegar aquela negocinho ali, aquele tronco de madeira. Vou arrastar até pra cá. Vamos ver se eu tô certo. Ah, cretino, não posso. É, realmente eu vou ter que fazer um caminho aqui para poder passar com ele aqui para chegar aqui. O certo mesmo era a gente pular ali, né? Mas ele não vai, ela não vai. É. Fizeram isso de propósito. Tá, então vamos lá. É, como eu tava dizendo, galerinha, é um jogo que não vai agradar todo mundo, então tenha isso em mente. Vai até arrastar você pra cá. Mas pra quem gosto e acho interessante, é uma boa pedida. Dá pra dar uma distraída boa. Não vai, né? Aí. Agora vai, hein? Beleza. E aí? Só pra fazer isso tudo, pra fazer isso aí. Claro. Não vai pular, né?
sabe? Bom, mas o comando tá respondendo bem. Difícil em pular, hein? Claro. Sempre tem uma pegadinha. Você tá aqui não é à toa, né? Bom, galera, eu acho que deu pra gente fragar esse jogo. Esse é o naipe desse jogo aqui, hein? Esse esquema de quebra-cabeças e de colocar a gente pra raciocinar. É, como eu disse, é um jogo que tem um gráfico bonito, tá? Claro que não vai agradar todo mundo, mas vale a pena dar uma chance aí pra gente conhecer, né? Conhecer nunca é demais. E já tá dando tempo também do vídeo, né, galerinha? Então eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve aí no canal, dá uma facinha pra nós. Dá facinha pra nós. Que... E toca o sininho pra receber notificações. E ai, beleza, hein? E é isso aí, galerinha. Kotaro Hito Kiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara. Thank you.